Cara, esquece a questão política e se liga só na arrogância desse caboclo aí, ó. Mário Frias, cara. Ele infartou antes de ontem. Chegou no hospital lá, ao invés de agradecer os profissionais de saúde, aos quais fizeram todos os procedimentos técnicos para dar a vida para esse maluco aí de volta, o cara começou a dar chilique porque iria utilizar o mesmo banheiro que outras pessoas utilizam. Você tá de sacanagem comigo, meu amigo. Aqui, deixa eu te falar. Quando você morrer, cara, a terra vai comer tudo isso aí que você acha que é melhor do que os outros. Então aí, ajoelha e agradeça a Deus e aos profissionais que te deram a segunda chance de estar vivo, beleza? Mais humildade.